Hoje a gente está aqui no canal mostrando para vocês aqui como que a gente vai fazer o desbloqueio desse som original da Volkswagen, do Gol e outros da linha, Voyage, Saveiro, os modelos que vem na série. Esse som que vocês estão vendo, ele existe tanto do modo com Bluetooth e cartão de memória e pendrive, tanto do modelo só com pendrive e cartão de memória, e no modelo com pendrive, cartão de memória e CD. Todos eles funcionam de uma única forma e eu vou estar mostrando para vocês aí como fazer o desbloqueio. Esse aparelho meu, ele está funcionando perfeitamente, mas já teve situações dele bloquear por causa de uma troca de bateria, por exemplo. E às vezes quando você desconecta a bateria, o cabo de fonte de alimentação dele, ele entra no Safe 1. E quando ele entra no Safe 1, se você digitar a senha duas vezes errada, ele acaba entrando na Safe 2. Automaticamente você não consegue mais digitar senha nenhuma. Aí você acha que seu som está perdido, né? Mas aí eu vou estar ensinando vocês agora como vocês vão fazer isso, desbloqueando o seu som na Safe 2, certo? A Safe 1 automaticamente vocês vão ver como é que funciona. Lembrando que a senha do Safe 1 você consegue no manual do seu carro. Se você comprou um som original e ele veio, o manual do seu carro tem o código da Safe 1. E infelizmente, no caso de quem não tem o código, talvez porque perdeu o manual ou alguma coisa, infelizmente, não sei se o seu aparelho vai ter escrito por dentro onde fica. Porque existem modelos de aparelho que fica escrito onde que é o local onde tem a senha. Mas enfim, o que acontece? Como vocês podem ver aqui, esse som já tá funcionando perfeitamente, tanto no pendrive como na rádio. E o que a gente vai fazer aqui agora é o seguinte: eu vou bloquear ele de propósito para vocês verem que ele realmente funciona, né? Se eu tirar aqui, por exemplo, ele vai voltar para a rádio. Olha só, ó. A rádio está funcionando normal, está fora de sintonia aqui, mas está funcionando tudo normal. E o som está funcionando perfeitamente. Agora a gente vai bloquear ele, certo? Então vamos nessa, eu vou desligar o aparelho. Eu já deixei ele desencaixado aqui para adiantar. Então é o seguinte, vamos bloquear ele aqui agora. Primeiro a gente vai desconectar o cabo dele aqui, como se fosse simulando aqui a bateria que você estivesse trocando do seu carro. Quando você desconecta, automaticamente ele sai todo de configuração, certo? Então vamos religar ele de novo aqui agora. Conectar aqui novamente. E vamos entrar aqui para ver o que deu. No caso aqui, vocês podem ver que está aparecendo 1000. Se fosse para mim digitar a minha senha do Safe 1, que isso aqui é a Safe 1, eu ia digitar ela aqui. No caso meu, eu já tinha escrito ele aqui por cima. E a Safe dele, o código é esse aqui, ó, o 0423. 0423 é o código do meu aparelho. Mas como eu vou fazer, né, o bloqueio dele de propósito, então o que a gente vai fazer aqui é o seguinte: eu vou digitar a senha dele errado para bloquear ele de propósito, certo? Então vamos lá, vou digitar aqui qualquer coisa para bloquear ele. A gente vai apertar o botão de ativar. Deu uma senha errada, ou seja, agora eu tenho mais uma tentativa. Vou digitar errada de novo. Segunda tentativa, deu Safe 2. Safe 2 é a hora que você não consegue mais digitar nenhuma senha na Safe 2, certo? Então você pode desligar o som, você pode ligar de novo, ele vai iniciar normalmente como se fosse funcionar, mas ele vai entrar nesse negócio aqui, ó, Safe 2. Ele não funciona, não tem código, não tem nada que você digita que funciona. Mas é aí que está o segredo do negócio. O que nós vamos fazer agora? Vamos recuperar esse aparelho aqui que você provavelmente achou que estava perdido. Então a gente vai desconectar aqui. Vamos soltar ele aqui, o cabo, a fonte de alimentação dele aqui, os conectores. Então, desconectamos ele aqui, certo? O que a gente vai fazer aqui agora é simples, digamos assim. A gente vai desparafusar esse parafuso aqui,
esse parafuso aqui e esse aqui. São um total de 3 parafusos. E eu vou soltar eles aqui para vocês verem. Lembrando, galera, que esses parafusos aqui, eles são originais com chave estria, né? Ele não é chave estrela, ou Allen, ou fenda, nada. Eles são estrias. Geralmente, tudo quanto é produto, tudo quanto é aparelho que vem de fábrica, quando se trata de veículos, costuma vir com chave estria. Não sei o porquê exatamente, acredito que é porque a estria não lói com tanta facilidade. Mas você tem que ter essa chave estria. Se você tentar usar uma Allen, você vai acabar estragando o parafuso. E se você estragar o parafuso, aí você vai arrumar um problema a mais para você. Então vamos nessa aqui. Vamos tirar aqui. Já tiramos 2. Vamos tirar mais um aqui. Certo. Após ter soltado os 3 parafusos, você vai puxar ele aqui para cima, que ele vai sair a tampa, certo? A tampa, e aqui está o aparelho. Então beleza, o que nós vamos fazer agora? Dentro dessa placa de circuito desse aparelho de som, nós temos aqui essas peças aqui. Eu não sei exatamente qual é o nome correto que a gente daria para isso aqui, mas digamos que isso aqui fosse memórias do aparelho, digamos que fosse memórias, essas peças pretas aqui que tem espalhado para tudo quanto é lugar. Aqui a gente tem essa maior, olha só, você pega o som de frente para você, e você vira ele assim. Logo no cantinho aqui vai ter essa maior e essa menor aqui, ó. Essa que eu tô com a chave em cima. Olha só, vamos ver, dá para vocês verem direitinho aí. Estão vendo? Essas aqui, ó. Se você for contar direitinho aqui, aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se você for contar, tem 8 soldinhas, digamos, 8 pinos aqui. Essas soldas são da placa de memória do aparelho. Então, é essas aqui que a gente vai mexer. A gente vai contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, e depois 5, 6, 7, 8. O que a gente vai fazer é o seguinte: a gente vai causar um curto entre essa primeira e a segunda, que seria a 5 e a 6. Certo? A gente vai causar um curto entre essas duas. Qual que é o segredo da história? Por que muita gente não consegue fazer isso? Porque a galera acha que é só você ligar o som e encostar um no outro que já vai funcionar. Não é assim que funciona. Se você ligar o som primeiro e depois dar o curto, o som ele entra na memória. E quando ele entra na memória, ele já vai ativar o Safe 2. Então ele tem que dar o curto com ele já ligado um no outro. Então o que você tem que fazer? O segredo aqui é o seguinte agora. É a parte, digamos, técnica do negócio, é o segredo. O que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o cabo de alimentação dele. Deixa eu puxar aqui de volta. Vocês vão pegar esse cabo de alimentação dele. Vocês vão encostar no lugar. Não entra com ele. Se você ligar, ele vai voltar para o estado original de safe. Vocês estão entendendo? Então você só encosta de uma forma que você consiga empurrar. Só isso, mais nada. Então ele está na posição. Esse vermelho aqui é o de configuração do carro, você pode pôr depois, não tem problema não. O segredo é aqui. Então vamos lá. Esses dois aqui é o que vocês vão fazer o curto. Esses dois aqui, como eu disse, é o que vocês vão fazer o curto, certo? Vocês vão encostar a chave, como vocês podem ver. Então o que vocês vão fazer agora, vocês já vão deixar a chave já posicionada, dando o curto, e vocês empurram o conector de energia. Agora a gente vai ter que ligar o aparelho. A gente liga o aparelho, vai aparecer essa tela vermelha, não vai aparecer o Volkswagen de primeira, certo? Você espera um pouquinho e você desliga o som. Agora você pode tirar a chave do local e você pode reiniciar seu som normalmente. Ele vai ligar aparecendo o Volkswagen no modo normal e vai aparecer os 1000 de volta da Safe 1, que é onde você vai digitar a senha que você tem. Que no meu caso, a minha senha aqui, que é essa senha 0423, a senha da placa. Então a gente vai digitar aqui o 0, 4, 2,
3. Simplesmente aperta o botão avançar, ele já vai estar configurado e já entra automaticamente na rádio e seu som já está funcionando normalmente. No caso aqui não está fazendo barulho porque eu não liguei aqui o outro conector, mas assim que eu liguei ele aqui, ele vai voltar para as estações normal. Tá aí funcionando perfeitamente o som de volta. Você que tem um aparelho aí que está nessa situação, agora você sabe que seu som não está perdido. Então é só você fazer isso aí que foi mostrado, funciona perfeito, não tem erro e funciona perfeito, como eu disse, não tem erro. Agora é só fechar o som de volta, colocar para dentro e ficar feliz. Então no mais, galera, tá aí. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se vocês não gostaram, deixe do mesmo jeito, até porque isso não dói. E qualquer dúvida, deixe nos comentários logo aí embaixo. E tamo aí. Qualquer coisa, como eu disse, só dá o sinal para nós e até mais. Valeu!